Em Mervana, acreditamos em descobrir a sua verdade pessoal. Mas você deve ser autossuficiente e descobrir isso sozinho. Quando descoberta, nós desistimos de todas as posses materiais para viver em uma harmonia pacífica no mar. Bem-vindos a Mervana! Muitas gerações atrás, nossos ancestrais passavam o tempo igualmente entre a terra e o mar. Até nosso líder iluminado, o Rei Honestos, trazer nosso povo pra cá pra escapar dos problemas da Terra. Tá legal. E o que aconteceu com ele? Um dia ele partiu para descobrir a própria verdade e nunca mais retornou. Dizem que ele se tornou um só com o oceano. Honramos ele ao viver nossa verdade, esperando que ele um dia retorne. Os que forem merecedores descobrirão todos os segredos de Mervana. Tem alguma coisa fedendo aqui. Então, se nos provarmos merecedores, vocês vão nos mostrar a harpa? Tudo o que procuram pode ser encontrado aqui. É, maravilha! A honestidade é o primeiro passo para viver em verdade. Vocês estão no caminho certo. Vou preparar o círculo dos tambores. Eu detesto isso. Eu quero tambor mais barulhento! Uau! Uma sociedade tranquila onde tudo é de graça? Esse lugar é perfeito pra você. É perfeito demais. Ai, lá vem você. O rei tem uma harpa valiosíssima. Ele misteriosamente desaparece e um bando de monstros... Sereias! ...que o veneram. Dizem que eles não sabem nada sobre a harpa e montam que claramente é uma plataforma de sacrifício pra alimentá-lo. Ah, qual é? Ele tá sorrindo. É uma armadilha. E para com isso, Madame Patilda. Eu só estava tentando abafar sua baboseira. Esses hippies são inofensivos. Eu sei bem porque me infiltrei no meio deles nos anos 60. Operação Paz e Amor foi... supimpa. Viu? Se a vovó não está preocupada, estamos bem. Estão escondendo alguma coisa. Eu vou encontrar essa harpa pra gente dar o fora daqui antes que a gente seja sacrificado por sereias killers. Agora vamos fazer as nadadeiras cerimoniais na hora do artesanato. Eu quero as canetinhas azuis! Vamos, tio Patinhas. Se nos provarmos merecedores, os Mervanas vão compartilhar seus segredos com a gente. A harpa... Vê se entra no clima. Está bem, rapaz. Acabei! Aqui está um coração, um arco-íris e um cachorrinho fofo tocando harpa. Falando nisso, cadê a de vocês? Essa não é a sua verdade. Além disso, por favor, não jogue canetas tóxicas em nossa água. Mas elas são de vocês! Elas são de todos nós.